Olá a todos, vamos então iniciar este workshop relacionado com a Passive House. O meu nome é Nuno Rezende, eu sou engenheiro civil na Artwell, responsável por todo o departamento técnico e apoio a projeto. Vamos então fazer aqui uma apresentação das nossas soluções para alvenarias técnicas relacionadas com o caso de estudo. Quando nós falamos em alvenarias técnicas e térmicas, especificamente, estamos a falar de blocos de betão leve, portanto, com agregados leves de leca na sua composição, neste caso, argila expandida. Este agregado, para além da leveza, proporciona um isolamento térmico e acústico adicional, relacionado e associado também a uma sustentabilidade. Nós temos o nosso país dividido em três zonas climáticas. Para este caso específico, nós vamos abordar o caso de estudo em três zonas distintas, que é Bragança, Coimbra e Faro. Começamos por apresentar aqui primeiro o nosso bloco termoacústico. É um bloco com 31 centímetros e meio de espessura, é uma espessura fixa. Este bloco tem um coeficiente de transmissão térmica de 0,51. Para além das vantagens que ele tem da sua leveza, resistência mecânica, o isolamento acústico também associado a este isolamento térmico, tem também um sistema de montagem simples. Este produto pode ser associado a diferentes tipos de isolamento adicional, portanto, um sistema de ETICS normal pelo exterior, ou também com a aplicação e recorrendo a rebocos térmicos, e neste caso damos aqui um exemplo com o Weber Iceloam, onde, conjugado com 4 cm de espessura de reboco térmico, conseguimos chegar a um coeficiente de transmissão térmica de 0,35. Este bloco vem também com blocos acessórios associados, blocos de topo liso, blocos de picotados a metade e a um terço e dois terços, para em obra ser uma solução mais rápida e simples de cortar e executar, sem ter que recorrer propriamente a um uso excessivo de argamassas em ombreiras dos vãos e etc. Depois do nosso bloco termoacústico, temos o nosso bloco megatérmico. Este bloco tem 38 cm de espessura, também de espessura única. Proporciona um coeficiente de transmissão térmica 1U de 0,41. Mais uma vez, ele tem diversas caixas de ar na sua espessura, precisamente que proporciona este tipo de isolamento térmico enquanto bloco simples. E mais uma vez, quando estamos a falar deste bloco associado a sistemas de isolamento adicionais, poderemos recorrer a sistemas de ETICS normal ou, mais uma vez, conjugá-lo com outro sistema de isolamento, rebocos térmicos. Um exemplo, novamente, do Weber Iceloam, neste caso conjugado com 2,5 cm de espessura, que chegamos a um coeficiente, a um U de 0,35. Todos os nossos blocos das alvenarias térmicas são fornecidos com um pequeno acessório que, mais à frente, temos aqui alguns vídeos exemplificativos da aplicação. São fornecidos com um acessório que nós designamos na Artwell de caixa de argamassar ou box de argamassar. Este acessório é específico para cada espessura de bloco que nós dispomos para execução da alvenaria. Não tem um custo associado para o cliente, é um acessório que nós emprestamos, digamos assim, ao cliente e depois será devolvido no fim da obra. Mas, como referi mais à frente, eu tenho aqui alguns vídeos de apresentação de execução para vos fazer perceber a vantagem do uso deste acessório. Com estes dois blocos que vos apresentei, bloco termoacústico e bloco megatérmico, normalmente, e mais até relacionado com o bloco megatérmico, uma vez que, segundo o REEH, o regulamento em vigor, este bloco é passível de ser usado em pelo menos uma zona climática sem recorrer a nenhum sistema de isolamento adicional, mas para isso necessitamos sempre de fazer a correção das pontes térmicas e para tal nós dispomos deste produto adicional que é a forra térmica XPS. Basicamente é uma placa de isolamento de XPS associada a uma camada de betão reforçado com fibras para transmitir algum tipo de resistência a impactos nas zonas das pontes térmicas e também para não termos uma diferenciação quando for na execução de rebocos, por exemplo, para não existir uma diferenciação de continuidade de produtos, neste caso alvenaria versus, seria alvenaria versus XPS, neste caso temos esta camada de betão reforçado com fibras para dar continuidade ao mesmo tipo de acabamento. Estas fotos são algumas fotos de exemplo da aplicação da forra térmica. Na primeira foto à esquerda conseguimos ver um cunhal e uma zona de uma viga de bordadura de uma laje forrada termicamente com a forra. Na segunda foto o isolamento do cunhal e a terceira também. Este será o detalhe ou o pormenor do sistema construtivo de execução desta correção de pontes térmicas. Portanto, nós aconselhamos sempre fazer a aplicação de uma rede de fibra de vidro na zona de transição
a quando a aplicação do reboco na zona de transição entre a alvenaria e o uso da forra térmica XPS, mais uma vez, este pormenor construtivo é relacionado e associado com os dois blocos térmicos que vos apresentei atrás, o bloco termoacústico 31,5 cm e o bloco megatermo. Agora, para além destes dois blocos que vos falei, temos também, na Artbel, produzimos também o típico bloco térmico, o que nós designamos de bloco térmico ProEtics. Neste caso, nós produzimos em quatro espessuras distintas, desde 15 cm de espessura a 20, a 25 e a 30 cm. Estas espessuras são usadas normalmente para fazer coincidir com a espessura da estrutura que temos em obra, ou seja, se tivermos pilares de 25 cm, vamos usar um bloco térmico ProEtics de 25 cm. Se tivermos uma estrutura com 30 cm, iremos usar um bloco térmico ProEtics de 30 cm. Este bloco foi o nosso primeiro bloco térmico, o primeiro bloco térmico que produzimos e que começámos a comercializar em Portugal. É também um dos mais conhecidos, mas é uma solução, é um bloco que aqui carece sempre do uso de um sistema de ETICS, ou seja, não há forma de o poder usar como parede simples, sem recorrer a nenhum tipo de isolamento adicional. Mais uma vez, temos aqui algumas variantes deste bloco, desde blocos de metades, blocos de topo liso e blocos de fundo fechado para as zonas de parapeito ou zonas de fecho de parede no topo, para quando se for a fazer a argamassagem da última junta de argamassa entre o bloco e a viga que teremos de bordadura ou lintel. E, mais uma vez, na foto mais à direita e em baixo, a caixa de argamassar própria, neste caso para uma espessura do bloco térmico, mas nós temos caixas de argamassar ou boxes de argamassar para cada espessura de bloco. Portanto, como referi, é um bloco que carece sempre de um sistema de isolamento adicional, neste caso será sempre associado a um sistema de ETICS. E neste quadro mais abaixo que vos apresentamos aqui os coeficientes de transmissão térmica dos blocos simples para cada uma das espessuras. Se atrás, no caso do bloco termoacústico e megatérmico, estávamos a falar de coeficientes de transmissão térmica de 0,51 e 0,41, claramente aqui percebemos que este bloco térmico ProEtics normal não tem um isolamento térmico tão bom como os outros, daí ser necessário sempre usar um sistema de isolamento adicional com espessuras superiores. No caso específico de estudo que temos em mãos, nós os valores máximos de U para a zona opaca, neste caso da parede, que temos que cumprir, e para as três zonas climáticas identificadas, que é Bragança, Coimbra e Faro, é especificamente 0,25, 0,35 e 0,40. Portanto, pegando aqui um bocadinho nos três blocos que vos apresentámos atrás, temos para todas as zonas climáticas que vos identifiquei inicialmente no mapa, vamos pegar aqui nestas três que estão definidas. Pegando no bloco térmico ProEtics de 25 cm, que é aquele que vamos, a espessura que vamos usar como exemplo. Para Bragança, e uma vez que o máximo para casas passivas definido para essa zona é 0,25, portanto, para Bragança, nós iremos necessitar, com este bloco térmico ProEtics, de 11 cm de espessura de um sistema de ETICS. Neste caso, referenciamos o EPS. Para Coimbra, nós necessitamos cumprir com 0,35, portanto, precisamos de 7 cm de espessura de placa de EPS num sistema de ETICS. Ou também podemos recorrer ao reboco térmico, àquele reboco da Weber que vos falei, o Isolon, e aqui já com 8 cm de espessura. Ou então, indo para a zona de Faro, onde temos que cumprir com 0,4, 6 cm de espessura de placa de EPS para o sistema de ETICS e 6 cm no caso de reboco térmico também. Isto no caso do bloco térmico ProEtics de 25 cm. Se recorrermos ao bloco termoacústico, portanto o bloco com 31,5 cm, para a zona de Bragança, tendo que cumprir novamente com 0,25, em vez de usar 11 cm de ETICS como tínhamos que usar antes com o térmico ProEtics, basta-nos usar 8 cm. A nível de reboco térmico a mesma coisa. Coimbra, precisaríamos então de 4 cm de placa de EPS no ETICS e 4 cm de reboco térmico. Em Faro, apenas 2 cm de isolamento de sistema de ETICS de placa de EPS e 2,5 cm de reboco térmico. Indo para o megatérmico, para a zona de Bragança, iríamos necessitar então de 6 cm de isolamento de ETICS, EPS, e 7 cm de reboco térmico. Para Coimbra, 2 cm de espessura de isolamento térmico no sistema de ETICS e 2,5 cm de reboco térmico. E para a zona de Faro, 1 cm de isolamento térmico no sistema de ETICS e 1 cm de reboco térmico.
Vou aproveitar também para vos apresentar aqui o nosso novo bloco térmico que foi lançado no início deste ano, o Termisovel. Este bloco vem substituir de alguma forma, o seu objetivo pelo menos é vir substituir o bloco térmico ProEtics normal. O nome deste bloco é Termisovel. Felizmente já temos vários projetos, alguns deles concluídos, outros em execução com este produto. Temos para já apenas na espessura de 25 centímetros. Este bloco Termisovel, como irão reparar, tem mais paredes interiores e mais caixas de ar, micro caixas de ar, o que faz com que tenha um isolamento térmico muito superior ao bloco térmico ProEtics normal. Portanto, tem mais isolamento térmico, mais inércia térmica, tem uma homologação como parede resistente de corta-fogo de 240 minutos, que é a classificação máxima, associado claramente também a uma resistência mecânica superior. Portanto, entre usarmos este Termisovel e o bloco térmico ProEtics que vos falei agora atrás, a diferença basicamente é esta. Este bloco Termisovel com 25 centímetros tem um coeficiente de transmissão térmica de 0,64, enquanto que o bloco térmico ProEtics normal de 25 centímetros tem um U de 0,93. Especificamente, a diferença que isto proporciona é que este novo bloco térmico Termisovel permite reduzir 2 centímetros de espessura de isolamento no sistema de ETICS aplicado quando o comparamos com o bloco térmico ProEtics normal. Irei-vos mostrar então agora aqui uns vídeos de aplicação. Pronto, como podem ver, a nível de aplicação, as nossas boxes de argamassar, o objetivo delas é este mesmo que vocês verificam. Primeiro é dispensar o uso da normal colher e talocha para execução de juntas de argamassa. É muito mais moroso, não faz sentido nenhum. Tecnicamente, até acaba por ter outro tipo de exigência de conhecimentos. Com estas boxes que nós dispomos e que aqui apresentamos estes exemplos de aplicação, como referi, nós temos estas boxes de argamassar específicas para cada espessura de bloco. Basicamente, nós colocamos a box em cima do bloco. Deitamos um balde ou dois de argamassa para cima e puxamos a box e ele larga os fios de argamassa corretos. Como estamos a falar de blocos de betão leve e às vezes existe algum ceticismo quanto ao facto do peso destes materiais versus o típico tijolo cerâmico, etc. Nada melhor do que mostrar o tipo de rapidez e de aplicação e leveza que estes produtos proporcionam em obra, uma vez como referi, são de betão leve. Pronto, aqui ficam alguns exemplos da aplicação destas alvenarias. Eu agradeço o tempo dispensado. Ficam aqui os nossos contactos para qualquer tipo de dúvida, ou esclarecimento também. E nós estamos sempre disponíveis para qualquer tipo de apoio, que seja necessário, desde projeto, mesmo até à fase de obra e de execução de obra. Obrigado.